Fui jogar uma colher de sal no meu vaso sanitário e olha o que que aconteceu. E antes de nós continuar, se é a primeira vez que você está por aqui, comente aí de qual cidade você está nos assistindo. Assim vou poder te cumprimentar e te dar as boas-vindas. Para resolver esse problema que eu vou passar para vocês, que eu resolvi esse problema aqui no meu banheiro com sal, eu chamei pedreiro, chamei encanador, eles não descobriram onde estava o problema. E para começar, deixem nos comentários quantas vezes você lava seu banheiro na semana. Aqui em casa eu costumo lavar 2 vezes na semana. Apesar do banheiro não ser muito grande, eu gosto de deixar ele bem cheiroso. E por eu morar em um imóvel alugado, o banheiro estava com um cheiro muito forte, aquele fedor que ninguém aguenta. Então, decidi fazer essa dica maravilhosa e fácil para vocês. E eu já testei de todos os produtos químicos possíveis já fabricados. E nada de sair aquele mau cheiro, aquele odor. Até que eu fui pesquisando, pessoal, e descobri isso aqui. Isso mesmo, sal. E como eu comecei a fazer, pessoal? Eu peguei o sal e joguei uma colher de chá lá dentro. Aí, pessoal, vocês aguardam 5 minutos e depois de 5 minutos você vem e dá descarga. A primeira coisa que vai acontecer com seu vaso sanitário é que o sal vai ajudar a desentupir alguns resíduos que ainda ficam para trás dentro da tubulação. E segunda coisa, vai tirar aquele cheiro forte, aquele mau odor, aquele cheiro insuportável que fica nos vasos sanitários. Ah, você comprou uma casa nova, você alugou. Ah, você trocou de banheiro e mesmo assim continua aquele mau cheiro. Testa essa dica que você vai se surpreender. Pessoal, se seu banheiro tá com aquele mau cheiro, use sal. Se você não tá aguentando mais, já fez de tudo, já comprou produtos químicos, já gastou muito dinheiro, use sal que vocês vão ver o resultado incrível. E você não precisa usar sal somente no vaso sanitário. Você também pode usar o sal também aí nos ralos do seu banheiro, aí nos das tubulações de pias, que além de deixar sem cheiro ruim, ele vai higienizar, vai tirar as bactérias também e vocês vão agradar do resultado. Assim que você senta para fazer as suas necessidades no vaso sanitário e dá aquela respingadinha, o sal vai ajudar e auxiliar para conter os germes e as bactérias também. Pessoal, e para fazer essa dica, nós podemos estar usando também o bicarbonato de sódio. Mas muitas das vezes não temos o bicarbonato de sódio em casa. E o sal é o que nos falta na nossa cozinha. E outra, eles têm a mesma eficácia, deixa higienizado do mesmo jeito e tira o mau cheiro. 5 minutos depois, você joga novamente o sal e deixa seu vaso em 5 minutos de repouso de novo e dá descarga novamente. Se possível for, joga nas bordas também. Vai ficando mais um vídeo aqui na Economia no Lar. Até o próximo vídeo.